Tentando empinar a Nilza Maria. Chegou a Nilza Maria e coloca, só falta a Happy hour. Lá por fora, oito, impaciência da Nilza Maria. Sapateando flashback. Lá por fora, coloca-se Happy Hour. Aí ficando tudo pronto e segue, impaciente lá, número quatro, a Nilza Maria. Vamos ao pulo de partida. Prêmio pose. Vai se ajeitando lá por fora, é pior. Movimentos de War Evans. Parece a tua atenção. Oi, dada a partida para o segundo paro do programa. Bitbit ali pela linha 1 um, tomou a ponta, vai levando vantagem, avança por fora, flashback, lá por fora tenta melhorar a Maluma, juntamente com a Nostra Classe, vou para o final do prolongamento. Bitbit mantém um o inteiro lá por fora. Nilza Maria. Flashback brigam pela segunda. Nostra Classe passou para quarto contorna a curva de chegada. Vou entrando pela radial Bitbit e a ponteira avança. Nilza Maria por fora. E Nostra Classe mais desgada. Bitbit tem a ponta um inteiro Nostra classe Avança por fora, passou para a segunda, avança, vem tentar a primeira na ponta. Bit, bit, nossa classe aperta o cerco por fora, vem agora tentar a primeira colocação. Nostra classe, bit, bit, brigam pela primeira. Por fora, nossa classe livrou cabeça, volta lá por dentro. Bit, bit, nossa classe, bit, bit, nossa, nossa classe livrou cabeça, pescoço de vantagem. Bit, bit em segundo, nossa classe, bit, bit, cruzam a faixa final. 6137, a ordem de chegada. Anunciamos, nossa classe, meia dúzia.